Civil investiga o golpe do falso roubo em São Sebastião do Paraíso. Um caminhoneiro foi preso suspeito de simular o roubo da carga do caminhão. O homem foi preso lá no Paraná. Rasga. As fotos mostram a carga de ferragem que estava no caminhão, que seguia de São Sebastião do Paraíso com destino a Chapecó, em Santa Catarina. Segundo a polícia, a carga está avaliada em aproximadamente R$ 400 mil. O motorista foi contratado para fazer esse transporte. No caminho, esse motorista desapareceu, né, perdeu o contato aí com a empresa vítima e depois anunciou para a vítima que ele teria sido roubado, né? E inclusive encaminhou um boletim de ocorrência que ele mesmo registrou numa cidade do interior de São Paulo, relatando esse suposto roubo. A partir daí, as investigações começaram. A polícia confirmou o golpe. Com o desenrolar das investigações, nós verificamos que de fato foi ele quem desviou essa carga, né? Ele desfez essa carga, inclusive, e fez registrar esse boletim de ocorrência de um falso roubo no interior de São Paulo, justamente para ludibriar aí as vítimas e ficar com essa carga ou com o provento dela, né? Eventual lucro que ele possa ter tido se ele tiver vendido a carga. A justiça concedeu o pedido de prisão ao suspeito, que foi encontrado no Paraná. E ele foi preso na última semana, lá no Paraná, realizando transporte de carga também, como motorista, né? Nós já o interrogamos por videoconferência, ele entrou em contradição, insiste na versão de que ele foi roubado, mas não sabe explicar diversos detalhes desse suposto roubo. O que levantou a suspeita da polícia foi que nesse falso roubo, os criminosos teriam levado apenas a carga, deixando para trás o caminhão e os pertences da vítima. Não sabe explicar como que esses ladrões, né, teriam aí levado a carga, mas deixado o seu caminhão para ele, né, e os seus pertences, como aparelho celular, todos com a vítima ali, né, suposta vítima, e levado só essa carga de ferragens, que é bastante pesada, difícil realizar o transbordo disso, descarregamento. Então, de fato, nós verificamos que esse roubo não ocorreu, essa carga foi desviada. Ainda segundo a polícia, o homem preso no Paraná já tem passagens pelo mesmo crime. Esse suspeito, ele tem passagens nos estados de Goiás, Maranhão, São Paulo, além de Minas Gerais, por crimes semelhantes a esse que ele praticou aqui, E agora segue preso, né? Já foi indiciado por estelionato qualificado, por falsidade ideológica e por comunicação falsa de crime. Penas que somadas aí pode levá-lo a uma responsabilidade de um pouco mais de 13 anos de reclusão. Também tem passagens por tráfico de drogas e uma tentativa de homicídio, além desses outros que eu citei nesses demais estados, né? Que são... por práticas semelhantes a esse golpe que ele praticou aqui em São Sebastião do Paraíso. A ficha é extensa. A ficha dele é...